Oi, tudo bem? Sou Juliana Faria, personal organizer, e hoje eu tô com uma dica aqui para você proteger todos os seus equipamentos eletrônicos, gente. Tem muita coisa que a gente tem em casa guardado que a gente não usa toda hora e a gente deixa guardado simplesmente dentro de uma gaveta. E o que pode acontecer? Gente, pode acontecer que essas coisas criem mofo, bolor, fungo, e aí, dependendo do teu equipamento, né, até mesmo do valor, da importância que isso tenha para você, você pode estar perdendo um bem precioso, né? Então, vamos lá proteger. Então, aqui a gente tem uma série de equipamentos, principalmente os equipamentos fotográficos, né? Então, lente, a própria máquina fotográfica, que a gente não usa toda hora. Então, é legal a gente criar essa proteção. Então, para isso, eu vou precisar de uma caixa fechada, onde, né, com o nosso querido mofinho, a gente vai criar essa proteção. É só colocar o mofinho aqui dentro e fechar a caixa. Tem um detalhezinho, gente, importante. Deixa eu até pegar aqui para te mostrar o que é isso. São aqueles cartõezinhos que a gente usa em diversos equipamentos. Eu posso usar na máquina fotográfica, no celular, né? Enfim, uma série de equipamentos aí. Dependendo da informação que tiver aqui dentro, gente, se isso daqui estragar, você perdeu toda a informação. Então pode até parecer um exagero isso que eu tô fazendo, né? Colocar três cartõezinhos com um saquinho de mofim protegido aqui dentro do saquinho, fechar bem. Mas não é exagero. Dependendo da informação que você tiver aqui, gente, mesmo sendo fotografia, é uma coisa preciosa, né? Foram os momentos que você conseguiu registrar de uma viagem, de um aniversário, de uma festa, que se essa informação perder, você vai perder essa lembrança, né? Então eu acho que sim, que a gente tem que proteger com bastante cuidado todas essas nossas lembranças. Então é só colocar aqui, fechar a caixinha e pronto. Toda vez que você precisar usar, os teus itens aqui vão estar protegidos e preservados. E fica de olho, quando o mofinho tiver com as bolinhas inchadinhas, isso significa que ele já reteu um monte de água. Então, é hora de trocar. Fica de olho.